Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Bem-vindo, amado irmão, bem-vinda, amada irmã, ao nosso canal Orações e Canções. Domingo, dia do Senhor, primeiro dia da semana. Como é importante, logo no primeiro dia, já nos colocarmos em oração. Você já foi à Santa Missa hoje? Já foi na celebração, na sua comunidade? Não deixe de ir. Como é importante. Temos que começar a semana bem. Começar a semana com nosso Senhor. Rezando, agradecendo todas as bênçãos, todos os milagres que recebemos todos os dias. Principalmente aqueles aos quais nós não vemos, mas acontecem. E neste domingo também, vamos fazer o nosso 22º dia da nossa quaresma de São Miguel Arcanjo. Com muita fé, amado irmão, amada irmã, iniciemos. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Pequeno exorcismo de São Miguel Arcanjo. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus instantemente, o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade, misericórdia de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade e misericórdia de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade e misericórdia de nós. Professemos nossa fé, amados irmãos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. O Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, em nossas almas a vossa graça, para que nós, que conhecemos pelo anjo os mistérios da encarnação do vosso Filho, cheguemos pelos méritos de sua paixão e morte à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Salve Maria! Amado irmão, amada irmã, neste domingo, Jesus te convida a avançar para águas mais profundas, a mergulhar sem medo na oração, na sua fé, de não pestanejar, de não duvidar, e sim de ser fiel, de ser crente naquilo que acredita, e que através da sua fé, tudo você pode, porque Ele é o próprio Deus que te fortalece. Então, amado irmão, amada irmã, faça o seu pedido neste momento, com mais fé ainda, e creia. Porque através da fé, você conseguirá alcançar tudo aquilo que Deus tem para te dar. Na conta grande do texto, rezemos. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protege-nos, defende-nos, vem em nosso socorro. Amém. Nas contas menores, São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. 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 Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigado, amado irmão, amada irmã, por estar aqui hoje, neste domingo, em oração, rezando com a nossa família, orações e canções. Com muita fé, vamos fazer a nossa segunda dezena. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protege-nos, defende-nos, vem em nosso socorro. Amém. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. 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 São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate.
São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Neste santo terço que estamos rezando hoje, pedimos a Ti, Pai, que tenhamos uma semana abençoada, uma semana de paz e trabalho, Senhor, que possamos trabalhar na Sua paz, com amor, dedicação. Vem, Senhor, nos abençoar. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protege-nos, defende-nos, vem em nosso socorro. Amém. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. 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 Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nesta nossa quarta dezena, peço a São Miguel Arcanjo que defenda no combate carnal e espiritual todas as famílias, orações e canções, todos que diariamente estão aqui no nosso canal rezando, pedindo, agradecendo, intercedendo. Vem, São Miguel Arcanjo, defender a todas essas famílias. Entrego São Miguel Arcanjo em vossas mãos. Cuida, cuida delas. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protege-nos, defende-nos, vem em nosso socorro. Amém. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. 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 Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, olhar pelo seu povo. Vem cuidar, Senhor, do seu povo. Vem pastorear, Pai, a vossa igreja.
ela precisa de vós, Senhor. Envia, Senhor. Envia mais pastores para cuidar do seu querido povo e da sua santa igreja. Envia, Pai, homens e mulheres que possam estar à frente de todo o seu rebanho, guiando e levando, Pai, junto à vossa luz. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protege-nos, defende-nos, vem em nosso socorro. Amém. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. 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 Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ladainha de São Miguel Arcanjo. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado na honra e na glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte dos cristãos, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, auxílio, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas que estão no purgatório, rogai por nós. São Miguel, a quem o Senhor incumbiu de receber as almas depois da morte, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel,
nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, ó gloriosíssimo São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo, para que sejamos dignos de suas promessas. Amém. Oremos. Senhor Jesus, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos pela intercessão de São Miguel essa sabedoria que nos ensina a juntar riquezas do céu e a trocar os bens do tempo presente pelos da eternidade. Vós que viveis e reinais em todos os séculos dos séculos. Amém. Fé, façamos a nossa consagração. Ó nobilíssimo, ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos, meu diletíssimo arcanjo São Miguel. Desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e ofereço, e ponho-me a mim próprio, a minha família e tudo o que me pertence debaixo da vossa poderosíssima proteção. É pequena a oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador, mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo do vosso sustento e deveis assistir-me em toda a minha vida. E obtende-me o perdão dos meus muitos e graves pecados, a graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e à minha mãe, Maria Santíssima. Obtende-me aqueles auxílios que me são necessários para obter a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó Príncipe Gloriosíssimo, assisti-me na última luta, e com a vossa arma poderosa, lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessas e soberbo, que um dia prostrastes no combate no céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. Pela intercessão de São Miguel Arcanjo e Maria Santíssima, desça sobre nós a bênção do Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado, amados irmãos e irmãs, por mais esse dia, pela companhia neste santo terço e nesta quaresma de São Miguel Arcanjo. Deixe seu joinha, compartilhe e se inscreva no nosso canal Orações e Canções. Amanhã, às 18 horas, estaremos aqui, se Deus quiser, para rezarmos novamente. Deus abençoe a você e a sua família.